bater. A pessoa tá mais doida. Bora! Ela não quer ficar pra trás, né? Rapaz, tá tudo na nossa linha. Olha o carro. Tijolo deitado, ó. Em vez de tijolo ser assim, ó, tá deitado ali pra eles fazer. Porque se ela assim, a igreja vai retrasar ela, fica mais forte, né? A parede fica mais grossa, né? Gasta muito tijolo, né? Mas... quase o dobro, né? É isso aí, porque... eu tô olhando agora as bases, eu vou ficar com as bases boas. Os pilar, né? Grossão. É aqui. É aqui. Só aconteceu uma peça agora. É. Esse aí agora ia chorar agora em cima de um barco desse. Como é que é, vá? Deve nem chorar num barco desse agora. Ele fica filmando aí. Então é que tá dizendo aí que ele vai chorar com... no barco desse, com... é um bebendo cachaça. É um capim, é muito bem, muito bem.
Uma calça? Uma calça? Quem tem pescoço é ela. Canela. Gata. Guarato, guarato, guarato. Como é teu nome, Deus? Wagner. Aí, cancela. É, só quer ser homem. W, né? É. W também? É. Ah, aí, tem só tirar a cópia lá, né? É W, não é minha. É, não é minha. É. Eu vou botar W, porque esse aqui eu tenho no meu caçula, né? Depois de ficar massa, ninguém tira. É, ela pescou lá, ó. Já era aquela merenda. Era pra tomar dela. Ele tem só coisa, só com a mão, é.